As equipes de base do Botafogo vão ter mais um difícil compromisso pelos Campeonatos Paulistas Sub-15 e Sub-17. Neste sábado, a partir das 9 horas da manhã, serão disputados dois clássicos come-fogo. E o Tricolor promete com tudo para cima do rival, para surpreender, desta vez no estádio Palma Travassos. O time infantil do Botafogo vive ótima fase na competição e é um dos quatro times participantes do estadual da categoria que ainda não sofreram derrotas. Além do Pantera, Grêmio Novo Horizontino, Red Bull Brasil e Santos também estão invictos. Por outro lado, mesmo diante da boa campanha, o técnico Stefano Bueno alerta para as dificuldades que o time terá contra o arquirrival. A gente sabe que é um jogo bastante difícil, né? A equipe do Comercial também busca classificação, mas essa semana a gente está preparando a equipe muito, muito bem. A gente mantém a nossa postura de trabalho e a gente pretende sim, com algumas mudanças, outros atletas que chegaram de qualidade para estar jogando esse come-fogo. O Sub-15 do Botafogo está na segunda colocação do Grupo 3, com 20 pontos ganhos, e tem o objetivo de alcançar o topo da classificação, que hoje pertence ao Noroeste, que possui 23 pontos. Ainda tem exatamente, contando o come-fogo, fora o come-fogo tem mais 3 jogos, a gente busca ainda ser líder da competição sim. A equipe juvenil do Tricolor também vive situação semelhante. Com 20 pontos, o Pantera ocupa o segundo lugar do Grupo 3 e está apenas 2 da líder Ferroviária. Uma vitória no come-fogo seria importante para as pretensões de classificação da equipe. Bem motivado agora. Ir agora lá e fazer o que a gente está fazendo em treinos e botar em prática mesmo. Bem legal o jogo, mas agora é concentrar mesmo para poder fazer um bom jogo lá. É, acho que tem que passar as coisas boas para ele, ainda mais que no último come-fogo nós ganhamos. Então ele sabe da dificuldade que é o adversário, adversário forte também, mas sabe da dificuldade que está sendo o campeonato. Então nós precisamos da vitória, mas trabalhar com inteligência, né, para que possamos conseguir esse resultado positivo. Do que vem acontecendo com a nossa equipe, nós estamos criando muito e finalizando um pouco dentro do gol, né? Então a gente espera que nesse jogo agora seja diferente. E para conquistar o objetivo principal da vitória, os jovens botafoguenses tiveram um encontro especial com dois ídolos do atual elenco profissional, o goleiro Neneca e o zagueiro Mirita, que falaram sobre suas trajetórias dentro do clube. Primeiramente feliz, né, por estar participando aí junto com o pessoal da base e podendo ajudar de alguma forma, né? Então acho que, como você frisou, uma experiência diferente, uma experiência nova, mas importante também, né? Acho que não só para os garotos, como para mim também, que posso estar ajudando de alguma forma. É como a gente falou ali, né? Tem que mentalizar a vitória, mentalizar as dificuldades que vai ter dentro da partida e ao mesmo tempo com a determinação de ganhar, né? E também com controle emocional, porque esses clássicos se decide em detalhes, né? Então acho que se você estiver bem equilibrado ali emocionalmente, a chance de você ter êxito é muito grande. Para mim foi uma importância muito grande, porque eu já tive no lugar deles. Acho que é muito importante vir passar alguns conselhos, algumas orientações, algumas experiências vividas, e para que eles possam assimilar, né, da melhor forma possível, que eu possa aproveitar alguma coisa que eu e a Neneca falamos, para que eles possam levar não só para a vida profissional deles, né, mas para a vida pessoal também, que isso serve como um aprendizado para a vida em geral. Eu espero que eles possam, no sábado, possam ter o sucesso diante do Comercial, que possa conquistar a vitória, o Sub-15 e o Sub-17, para que eles possam chegar nessa classificação aí e ir longe na competição. É um clássico que mexe com os nervos, como você disse, a ansiedade ela é inevitável, não tem jeito, faz parte do ser humano, ainda mais num jogo desse na cidade, que mexe com a cidade inteira. Eu acho que eles têm que ter a cabeça tranquila, foco no objetivo e ter tranquilidade para poder transmitir dentro de campo aquilo que eles sabem e têm a confiança do treinador. O assessor de futebol, João Sebinho, também conversou com os atletas. No centro de treinamento, os Manuel Leão. Agradecer hoje o trabalho que o Neneca veio, o Mirita, o senhor João veio parabenizar a gente aqui hoje. E vai ser um jogo muito importante, a gente está pronto para o come-fogo. Você tem que ter um espelho em alguém lá em cima. Então hoje eles têm que olhar para cima do profissional do Botafogo e se espelhar em alguém. É, o Neneca, a Mirita e outros grandes jogadores que tem no clube, que foram formados aqui, eles têm que espelhar nesses jogadores para que eles possam um dia querer ser igual a eles. Então esse tipo de palestras, essas conversas, acho que é importante
para que os jogadores da base possam se sentir tranquilo também nessa hora, né, nesse momento do campeonato que está se fechando aí uma classificação, para que possam futuramente ser o futuro do Botafogo.